Bom, foi aqui que tudo começou, né? Há 15 anos atrás, nós se reunimos aqui, tinha um pé de manga que foi preciso ser cortado para fazer o campinho dos desbravadores hoje. Antigamente não tinha o clube e nós se reunimos aqui. Hoje tem esse pé de caju que há 15 anos atrás ele não existia, né? E esse pé de manga também, ele era muito pequeno no tempo. Mas nós se reunimos aqui, era um pequeno grupo de pessoas, umas 10 pessoas, no qual o cabeça era o Jocivaldo, né? Que foi ele que nos motivou, nos deu os estudos. E hoje, eu sempre acreditei nesse sonho, continuo acreditando nesse sonho, onde a nossa igreja vai ser construída, em nome de Jesus, vai ser construída aqui, o nosso pequeno setor, né, o setor Barros. Hoje nós estamos aqui nessa igreja, que o lote foi doado para o nosso irmão Jonas, a igreja foi construída em um pequeno grupozinho, mas nós ainda acreditamos nesse sonho de ser construída aqui a nossa igreja. Eu acredito nesse sonho. Eu acredito nesse sonho. E eu também. Nós acreditamos nesse sonho. Eu acredito nesse sonho. Nós acreditamos nesse sonho. Na salinha nós trabalhamos com as crianças, mostrando o amor de Deus e o reino que Deus tem preparado para cada uma delas. Por isso, eu acredito nesse sonho. Eu também. Nós acreditamos nesse sonho. Eu acredito nesse sonho. Nós acreditamos nesse sonho. Eu acredito nesse sonho. Nós acreditamos nesse sonho. Nós acreditamos nesse sonho. Olá pessoal, estamos aqui neste momento para falarmos um pouquinho do nosso grupinho, da nossa igreja do Setor Barros. Já são 4 anos que nós estamos frequentando aqui o grupinho e temos acompanhado um pouquinho da história dessa igreja, de como ela tem se desenvolvendo, está sendo se desenvolvendo e tem evoluído no decorrer de todos esses anos. Não estou aqui desde o princípio, mas tenho acompanhado um pouco dessa história. Hoje estamos na liderança da igreja e acompanhamos muitos desafios. Há um tempo atrás, há 2 anos para cá, Deus tem abençoado muito a nossa igreja. E sementes que foram plantadas no decorrer de todos os anos anteriores tem germinado neste momento e Deus tem chamado as pessoas para fazer parte do seu povo. Vemos a necessidade da construção da nossa igreja, pois o nosso grupinho, a pequena sala que nós frequentamos, já não suporta mais. E o local onde nós estamos agora também já está ficando pouco, já está ficando sem espaço. Eu acredito nesse sonho, o sonho de uma igreja reavivada em um templo bonito, o mesmo sonho que sabe Salomão teve, de construir um templo para o Senhor. Nós temos hoje esse sonho, de construir um templo para a honra e para a glória de Deus. E aqui nós estamos hoje, para o lançamento da campanha de oração, que tem como slogan: eu acredito nesse sonho. Eu acredito nesse sonho. Você acredita nesse sonho. Nós acreditamos nesse sonho. Deus nos abençoe. Esse pontapé inicial rumo à Canaã Celestial. Eu acredito nesse sonho. Eu acredito nesse sonho. Nós acreditamos nesse sonho. Nós